Rapaz, esse negócio tá dando certo, não. Eu senti direto, ele deu de cabeça na. Ela vinha logo comigo, ele já vai pra lá. Ô, pretinho, vai dar. Pia, Ih, olha lá. aí. Pois não. Passando veio, pô. É porque, Zé, tem asa não só vai quando o outro vai, tá ligado, né? Tá pia não, pia não, tá muito passando. Pô, eu tenho ciúme demais dessa coisa. Se o Bizarro tivesse jogado igual da gente, tá feio. Tá freio de doido, bicho, caralho, tá esbagaçando da gente, mano. Homem, não tem as bitolas. Eu vejo esbagaçando o meu desde casa. Eu vim atrás só escutando as bitolas. Passa ali, quando se mexer ali, logo volta. Também tem um pouco de cara em casa, não passar. Quando ela tá, ele tá na cola, parece que tá indo para aí, ó. Deixa eu pegar com o Bizarro. Eita, mano. Viu, Mizão? Passarinho na água. Carreira, bota fé no passarinho. Sabe, não pode botar fé não, cara. Você posta é só a brigada de antes, não posta a carreira não. Não posta só o tá passado com ele. E como foi que terminou? Tu acha que o celular caiu, bicho? Deu pra agarrar o resto não. Cuidado pra não ir lá em mel, pelo amor de Deus. Ó, velho, pode desse jeito. Terminar de embrumar o homem.